Boa noite. Sejam bem-vindos ao GTI, ao webinar de hoje. Eu sou Adelume e gostaria de agradecer a presença de todos vocês. Antes de iniciarmos, eu gostaria de apresentar o GTI. Nós somos uma instituição de ensino superior com foco na formação profissional em tecnologia da informação, inovação e tecnologias emergentes. Somos referência nacional em educação a distância e de qualidade, com um modelo de ensino bastante interativo e inovador. O GTI é credenciado junto ao MEC com um conceito institucional de excelência. No ano passado, fomos eleitos top 3 como uma das instituições mais inovadoras no uso de TI no setor da educação. Estamos realizando um ciclo de webinars gratuitos sobre carreiras, tecnologias, implantações e tendências, em temas relacionados às principais tecnologias emergentes do mercado. O tema do webinar de hoje é Gestão de Processos A Importância de Todas as Fases do Ciclo do BPM e será apresentado pelo professor do GTI, Fernando Zaidan. O webinar vai ter uma duração de 45 minutos. É uma atividade pensada especialmente para vocês. Vocês são os protagonistas, então participem. Nós vamos liberar né, em algum momento. Vocês podem fazer as perguntas pelo chat, mas ao final a gente também vai liberar a câmera e o, e, o, e o áudio para vocês falarem. Então, participem, vocês são os protagonistas. Podemos começar, professor Zaidan? Olá, Deluma. tudo bem? Tudo. Muito obrigado. Por nada. Bom webinar para vocês. Obrigado, viu? Obrigado, Adeluma. Estamos aqui hoje com o Diego na parte de áudio e vídeo e a Tamires né, tomando conta de toda a organização, de todas as, a receptividade que a gente precisa ter de vocês. Ok, pessoal? Muito bem, gente. Vamos começar o nosso webinar. Eu tenho algumas coisas para poder falar, né? afinal a importância do de todas as fases do ciclo de vida. Já estou vendo aí gente conhecida, né? Né, Krupe. O não perde uma, viu? Eu vou te falar, viu? Né? Muita gente, obrigado pela presença dos que eu eu já conheço, né? E sejam bem-vindos os que eu não conheço ainda, né, gente? Estamos aqui no GTI, é, eu sou professor aqui, já tem quase 10 anos e eu sou coordenador do curso de MBA em Gestão de Processos aqui, assim como o curso de BI. Tô em muitas atividades aqui, então, né, sempre nesse modelo de interatividade, suportado pelos três pilares, que é a prática, interatividade e a centralização do aluno. Bem, pessoal, me apresentando rapidamente, eu sou da área de TI, mas fui um pouquinho para gestão, fui analista desenvolvedor muitos anos. Gestor de TI, mas é, me convergi para gestão já tem mais de 10 anos, né? Tem uma virada na minha carreira e fiz uma complementação de estudos, um mestrado em administração e doutorado em ciência da informação, que tornou a minha carreira um pouco multidisciplinar. Sou consultor e sou também professor de mestrado, inclusive tem orientando os meus aí de mestrado junto com... O público assistindo, que estamos com uma audiência boa. Obrigado pela presença, tá, gente? Muito bem. A área de, de BPM, gente, é uma área muito, muito interessante, né? Muito instigante, e que ela é, tem o SEBOC, que é o Corpo de Conhecimento, né?, que vai nos nortear. Tá certo? Então, lá tem escrito muitas coisas. É um livro né, muito parecido para quem já conhece um pouquinho de, de gestão de processos, por exemplo. Né? Temos o PMBOK, no, no BPM, no Business Process Management, no Gestão de Processos, tem o Ceboc. Então, a maioria das coisas que nós estamos falando aqui hoje são oriundas do SEBOC, inclusive de uma versão nova, a versão 4, que lançou recentemente. Okay? Muito bem, então essa área está crescendo rapidamente, envolve várias outras áreas. Né? Você fala de processos, mas você não fala somente de uma área, você fala de todas as áreas organizacionais. Isso é muito legal. Né? Com isso, você trabalhar com BPM, você aumenta a capacidade produtiva das organizações e vai obter a vantagem competitiva de uma empresa que tem e de outra que não tem. Então, tá no centro aí, ó, tá certo? Desse é, desenho que eu fiz aqui é uma metodologia eficaz que vai padronizar e documentar, identificando as melhorias que podem acontecer, né? E gerenciando com assertividade. E não esquecendo, eu até fiz um post no LinkedIn hoje. Quem não, quem não me segue no LinkedIn ainda e quiser seguir, Tamires, coloca meu LinkedIn, tá? Inclusive, nós vamos ter um evento aqui muito legal de, de Data Analytics, Business Intelligence, Data Science Engenharia de, de Dados. É, vai ser gratuito no fim desse mês e no meu LinkedIn tem a referência para inscrição. Aí, daqui a pouco eu aceito todo mundo que inscreveu lá. tá? Bom, então, gente, é, nessa área, a gestão do. Do conhecimento é fundamental. Eu estava comentando o post que eu fiz, né? Porque eu vou fazer uma comparação do BPM com a GC, já já, tá bom? Então, também abrange domínios de tecnologias e negócios, você tem que estar tá, é, versátil nisso aí. Estamos falando muito na indústria 4.0, o BPM é um domínio super empolgante para você trabalhar nessa área. E para construir uma carreira no BPM, você precisa da capacitação técnica, da hard skill. Hard skill ou hard skills, né? várias capacidades. Mas também as subjetivas e comportamentais, que são as soft skills. Né? Por exemplo, resiliência, adaptabilidade, liderança, etc. Mas o que é BPM? Eu sei que tem muita gente que sabe, mas só esse slide aqui, falando que é uma maneira. De analisar e controlar os processos que estão presentes numa organização. Como estudamos, identificamos, transformamos essa palavra é muito legal, tá? transformamos os processos e monitoramos. Tá? Os resultados são empresas organizadas por processos, diferentes né? daquelas empresas do passado, que eram as empresas funcionais, verticais, agora nós passamos a ter as empresas com uma visão horizontal de ponta a ponta que a gente costuma falar, né? E pessoal, BPM é uma jornada, uma jornada longa, não é simples não, tá? Muito bem. Então, a gente fala do ciclo de vida BPM. É um ciclo de vida típico, por quê? Porque a gente vê algumas variações. Eu procurei ser assim o mais fiel possível ao SEBOC. tá certo? Então tem outras variações não confundir com áreas. O CBOC tem áreas que são ligadas ao ciclo de vida. Mas uma coisa é o ciclo de vida, outra coisa são as áreas. Por exemplo, comparando com a gestão de projetos, né? Se não me engano, o PMBOK novo tem 10 áreas. Tá certo? Tinha 9, aí entrou stakeholders nessa última versão, tem 10. E tem o um ciclo de vida lá. Lá são cinco fases ou etapas, que é iniciação, planejamento, né, execução, monitoramento e finalização. Essas cinco fases ou áreas do projeto estão ligadas às áreas do projeto. Aqui também, nossas. Duas, quatro, seis estão ligadas às áreas. tá ok? Então vamos falar de cada uma delas aqui. Primeiro, o planejamento. Pessoal, é uma área que me encanta muito. tá certo? Me encanta muito. Né? No, no post inicial eu falei o seguinte: ah, muita gente dá prioridade para modelagem. E é verdade, né? As pessoas até confundem com a gestão de processos com modelagem. Uma coisa totalmente distinta, né, pessoal? Modelagem é um elemento, tá certo? Então, aqui, o planejamento, para mim, ele é fundamental. Porque Se você não tiver uma compreensão da estratégia, e se não houver estratégia, é pior ainda. Mas eu vou dar uma dica para quem não tem estratégia montada. Eu estou numa situação dessa hoje, tá? Então, estratégia é diretrizes, planejamento, tá certo? Determinar né, missão, visão, valores, objetivos, etc. E coisas mais profundas, como alguns Canvas ou até mesmo o BSC, o Balance Score K. Pessoal, mas se vocês não tiverem nada de estratégia numa empresa que, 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 almeze, que almeja a gestão de processos, Tá certo tenha pelo menos os objetivos isso tem que ter não tem como você entrar numa gestão de processos se você não tiver pelo menos os objetivos estratégicos tá então isso tem que ser é, feito em conjunto com a área com as áreas e a o topo da minha pirâmide da minha organização então você tem que ter lá os objetivos. Quais são, onde que eu estou querendo chegar? Quais são os objetivos? Nem vou entrar em metas, tá, gente? Não vou entrar em metas, não. Vou falar só de objetivos. Então, pelo menos os objetivos. Depois, tudo bem. Você pode ter a missão, visão, valor, etc. Diretrizes, né? Fazer umas coisas muito legais que pode fazer. Com canvas. Nós temos canvas para tudo, né? Tamir, você tem aquele link aí dos... 15 canvas de inovação. Muita gente acha que canvas está só esse aqui, né? Que é o business model canvas do Alexander Osterwald. Mas não. Tem canvas para muita coisa, né? Esse esse link aí é legal, tá? Muito bem, pessoal. E aí você vai fazer um artefato que eu também defendo fortemente que tem que ser feito, que é o a cadeia de valor inspirada muito no Michael Porter, só que o Porter fez né, uma cadeia específica lá para as forças competitivas dele, para as é, estratégia genérica dele, tá certo? Aqui nós temos a cadeia de valor dos processos que você divide. Também tem algumas variações, né, Mas aqui a gente divide basicamente em três blocos. O bloco central, gente, são os processos primários, aqueles que realmente geram valor para os seus clientes. Aquele que realmente você vai entregar para o seu cliente. Debaixo dele tem os processos de suporte desses processos primários. E em cima vem os processos de gestão. Todos eles podem ser modelados. Evidentemente que a prioridade vai ser modelar. Os processos primários, esses, pelo menos, esses têm que ser modelados, tá bom? Então, aqui a gente tem uma cadeia de valor imprescindível para quem almeja a gestão de processos. Muito bem, então está aí, minimamente é isso que precisa fazer na área de planejamento. A área de análise, gente, é uma área muito legal, tá? É, a segunda área do, do ciclo, né? A segunda área não. A segunda etapa, a segunda fase do, do ciclo é uma área também, né? É uma área também da, do gerenciamento de, de processo, segundo o PMBOC. A análise é uma área também. É uma fase e, e é uma área. Tá? Muito bem. Aqui, pessoal, você tem que pensar qual a metodologia de modelagem você vai utilizar tem algumas metodologias, né? Mas aqui é mais conhecida, difundida, né? É o BPMN. É o Business Process Modeling Notation. Tá? Muito bem. Tem elementos. Tem alguns elementos muito simples. Tem elementos complexos, difícil de você Entender, porque a modelagem também de processo pode ser voltada para o desenvolvimento de sistemas. Então, hoje, por exemplo, eu estava dando um treinamento usando um elemento que é o subprocesso de transição. É, esse processo é difícil de você entender, dele, que tem uma lógica ali dentro, que a saída dele, por exemplo, pode ser um caminho para o sucesso um caminho para fracasso e um caminho para exceção exceção gente é uma coisa da computação né então não é simples não não é simples você modelar um subprocesso de transição mas enfim é um elemento disponível na linguagem BPMN e aí também é uma hora boa de você definir qual ferramenta você vai modelar você pode deixar um pouquinho para depois mas se você definir agora, beleza. Você vai lá e já busca a sua ferramenta. Né? Por exemplo, uma ferramenta gratuita. Ou semi-gratuita. Ou totalmente paga. Tá? Pode escolher. Aqui eu dei dois exemplos de uma ferramenta que eu gosto muito, que é o Bizage. Boa parte dele é gratuita, a parte de execução não é gratuita. E a parte de simulação não é mais gratuita. Ele era gratuito, não é mais. E uma outra também que é pouco menos conhecida, né? é menos conhecida que o Bizagi, mas é uma ferramenta interessante que é o BPM IO, BPMN IO, tá? Então aqui está um exemplo de duas ferramentas. Tem várias outras ferramentas, tá bom, pessoal? Então ainda na fase de análise, eu tenho que entender bem o contexto e achar os problemas e as causas. E não Achar a solução aqui por enquanto. Tá? Eduardo já colocou alguma outra coisa ali, né? Eduardo, deve ser uma ferramenta também. Técnicas de estudo e pesquisa, com entrevista, observação direta. Tá? Envolvimento das pessoas. Aqui a gente tem que começar a envolver as pessoas. Quem que é o dono do processo, né, gente? Que a gente definiu lá atrás. Lá na, na, nos. Né? É... Não, A cadeia de valor não tem uma necessidade de ferramenta, não, viu, Fernanda? Você pode desenhar no, no PowerPoint mesmo. Eu uso muito o PowerPoint, mas deve ter, tá? Você pode colocar no PowerPoint as caixinhas lá dentro, vai funcionar muito bem. Eu uso desse jeito, tá? Abordagens aqui: top-down, que é de cima para baixo, bottom-up. Up, de baixo para cima ou middle up que é do meio para as beiradas pessoal eu modelo o top down ou seja marco o processo processo subprocesso tá atividade tarefa e vai descendo os níveis aí eu prefiro assim tá o escrúpulo está indicando aqui, ó, como guia de entrevista dos atores dos processos. Legal, viu, Luiz? Beleza. Bom, é isso em todas as empresas, né? Eu a minha, a minha cabeça funciona melhor assim, tá? O top down. Bom, aí você vai modelar o esíso. O esíso, o, o que é o que É como está hoje sem pensar nas melhorias. É desenhar. Realmente modelar, perdão, não vamos usar desenhar, não, né? É modelar, não pensando em corrigir alguma coisa, agregar, é desenhar o estado atual, o cenário atual, tá? Não esqueçam da documentação em etapa nenhuma, hein, gente? Por que eu não quis usar o desenhar? Porque desenho é uma fase do ciclo de vida BPM e é uma área também. Tá? Algumas aqui são fases e áreas, outras não. tá? Então, desenho é uma, é uma área também. Então, pessoal, no desenho você vai traçar um novo cenário. Ou seja, vai pensar nos gaps e oportunidades de melhoria do Exis. Você vai planejar a solução para os pontos e problemas levantados na análise. Olha só que legal. O foco aqui é no to be, que é o cenário futuro desejável. É a proposta do um novo modelo. Não esquecer do plano de ação para transformar seus processos, tá, gente? Não esquecer. A gente pode usar outras metodologias e tal em paralelo, que é, por exemplo, 5W3H, tá? Simulação. Pessoal, simulação né, dos processos. Entra muito estatística, ok? Você tem que fazer um levantamento muito bem feito de métricas, de tempo e não é obrigatório, não é. Você só vai fazer se você precisa testar o seu processo antes de colocar ele em produção. Alguns processos que têm caminhos, né? Aí aquela questão do tokenzinho que vai andando é muito legal a simulação. Infelizmente, o Bizaj nessas versões atuais dele não tem mais a simulação free, mas tem uma visão, tem uma versão do do Bizage, vocês conseguem baixar ela? Eu sempre esqueço qual o número que ela é. Acho que é dois alguma coisa, não sei. Tem gente que vai saber isso aí. É uma, é uma a última versão do Bizage que a simulação era gratuito e funciona muito bem, tá? Bom, aqui você vai fazer definições de utilização de softwares durante as atividades dos processos, tá? Ou seja, eu vou ter software. Junto. Eu vou ter integração com BPMS. O que é o BPMS, né, gente? O S aí é de Suite ou System. Né? Então, aqui é software. Eu estou pensando aqui em software para execução. Eu vou ter isso. Eu vou ter integração. Eu tenho que começar a pensar. Tá? Começar. E assim eu faço o meu plano de implementação. Aí eu já posso realmente pegar lá fortemente, né, uma metodologia de implementação. Por exemplo, dei o exemplo do 5W3H, que é super conhecido, não não tem é, é gratuito, que você, é a mesma coisa, é, é, você monta uma planilha Excel com isso. O grupo já colocou é a 360044, essa versão aí, gente, é a última versão do Bizage que tinha simulação gratuita E eu usei muito ela. Eu ainda tenho ela, tá? Obrigado, Krupp. Outra coisa que você pode pensar em fazer são as ITs, instruções de trabalhos. Como documentação, tá? Então vamos para a implementação. Essa fase, gente, é a fase de execução do processo real. Muita gente não chega nesse ponto aqui. Ou seja, tem gente que fica só na modelagem, por isso que eu falei que a modelagem é importante. Tem gente que só fica lá. Tem gente que já faz o to-be. Tá bom, né? Já fez to-be. E tem muito menos que chega na implementação. Mas, ok, nós chegamos aqui. Essa implementação, gente, pode ser manual ou automatizado. É botar o seu processo para rodar. Manual ou automatizado. Nesse ponto, o seu processo to be vai virar o ESIS. A, Oasis. a Oasis já ficou lá no passado, já ninguém usa ele mais. Aqui você vai criar novos papéis e responsabilidades são as suas raias, né? ou modificar as existentes. Pessoal, pode haver resistências aqui, tá? Isso é importante a gente falar, mas pode, pode haver. As áreas podem ser reestruturadas. Outra coisa, os sistemas de informações podem ser modificados ou terão de ser modificados para integrar com as atividades dos seus processos. Né? Se você quer implementação automatizada, os seus sistemas vão ter que integrar. Outra coisa, as regras de negócio que você estabeleceu lá atrás, né? aqui elas vão ser automatizadas. Esse ponto aqui, gente, precisamos de TI aqui, tá? De tecnologia da da informação do povo da TI, como a gente costuma falar, né? E aqui nós vamos começar a criar as visualizações de monitoramento ou os dashboards para o desempenho dos meus processos. Vocês vão ver que a importância deles é fundamental para o prazo seguinte, tá? Que é Justamente, justamente o monitoramento e o controle. Então, pessoal, olha bem. Monitorar é acompanhar. Controlar é agir. Vocês lembram do, do ciclo PDCA? É isso, né? Então, monitoramento é o acompanhamento e controlar é agir. Não adianta somente monitorar, pois nada será mudado. A partir da ação, que é o controle. É que vamos corrigir ou mudar o ritmo percebido no monitoramento. Então, os dois trabalham juntos, tá? Mas não há como saber onde e quando agir se não houver o correto monitoramento. Ok? O resultado da execução dos processos, e principalmente as medições de análise dos indicadores, é que permitirão o monitoramento. Então, pessoal, tem uma área muito legal aqui, muito promissora. Tem muita estatística aqui, tem muito BI aqui, é, junto, né, com, com processos, né, o resultado você pode fazer, né, a partir da inteligência, tá, Que é uma área chamada Business Active Monitoring, tá? É uma área muito promissora. Tá? Muito bem. E, por fim, o refinamento, gente. Então, o refinamento, lembra do PDCA também? O refinamento é efetuar ajustes para, para aperfeiçoar a implantação dos processos. Tá? Também podemos chamar de transformação dos processos por meio de uma evolução planejada e sempre monitorada em relação aos resultados medidos. Muitas vezes a implantação necessita desses ajustes. O ciclo de melhoria contínua e desempenho pode proporcionar redução de custos, atendimento às necessidades dos clientes. A fonte de informação para o refinamento também será a fase de monitoramento e de controle anterior, porque é lá que gera os dados e as visualizações. Essa fase, gente, representa a fase final do ciclo BPM. Só que também é o novo início. Não é ciclo. Não para aqui não. Tá? Representa o um novo início. Então vai fazer a verificação se estamos de acordo com os. Olha os objetivos estratégicos aí. Olha ele aí. Se você não tiver os objetivos, você não vai poder comparar. Se você fez você alcançou o que estava planejado lá atrás, tá certo? Entregando valor para os seus, para os seus clientes. Bom, pessoal, e eu também, né, no, na nossa sinopse, no meu post, eu prometi falar sobre a jornada do BPM, ou seja, alguns exemplos. né? Então, por exemplo, é, eu orientei um um rapaz no, no mestrado que fez um negócio muito legal na área de engenharia civil e ele usou muita parte quantitativa usando simulação, tá? Então ele foi em empresas de engenharia civil e fez um exaustivo levantamento lá de medição, tá certo? E a ele propôs também na fase de planejamento usar o balance scorecard. Né? O balance scorecard trabalha com quatro perspectivas, né? a perspectiva de aprendizado e crescimento, de processos internos, finance, é, cliente e financeira, nessa ordem, tá certo? No balance scorecard você faz um mapa estratégico e levanta para cada objetivo estratégico seu, aí você está chegando a um ponto muito sofisticado, hein, gente? Para cada objetivo que você levantou, você coloca os indicadores, as metas, a ação que você vai tomar. Tá certo? Essa aí é assim, a grosso modo, o que o Balanço Score K fez. faz. Então ele aliou isso aí. Tá certo? E, e levantou as médias. E eu vou falar por que, que ele levantou, já já. Bom, outra jornada foi num workshop de modelagem ESIS, para validação e levantamento dos pontos de minoria. Gente, isso aqui foi muito legal. Foi numa empresa grande aqui de BH, foi num projeto de pesquisa e desenvolvimento, no qual a gente reuniu as pessoas, umas 30 pessoas numa sala para poder validar. Eu desfoquei aqui proposital, tá? Então a gente colocava os modelos pregados nas paredes, tá certo? Dava post-it's, as pessoas iam colando post-it's anotados no que que achava que podia melhorar, tá? Aí a gente analisou isso, isso era o ESIS, né? A gente analisou e voltou lá para as, as pessoas defenderem aquele posicionamento de melhoria. Você vê, você está vendo uma, uma pessoa lá defendendo uma melhoria que ela que ela colo, colocou para nós aprovar, validarmos isso para desenhar o 2B. Foi muito legal. E depois fizemos uma outra oficina de validação do 2B, do, do mesmo molde. Tá? Então, pessoal, esse meu aluno de mestrado também, aí ele fez a simulação. Olha só. Né? Ele fez a simulação, porque a gente achou viável fazer, né? no caso, é, na área de engenharia civil, está certo? E deu resultados impressionantes que ele voltou lá nas empresas, mostrou lá antes de desenhar o 2B. Be, tá? Muito bem. Aí, esse mesmo case, ele desenhou o 2 depois disso. E simulou o to-be desenhado. Tá certo? Simulou. Por quê? Algumas ferramentas. desculpa tempo muito seco né algumas ferramentas gente né o bisaj faz isso algumas ferramentas comparam os resultados simulados do 2B com o ESIS e aí te, te mostra né se você realmente vai nessa nessa direção correta aí que você está querendo tomar por isso que você faz simulação antes de botar o seu processo para rodar. Né? Mas não é obrigatório e tem que estudar, né, para poder ver se é viável, se é um processo que tem métricas levantadas, que cabe isso. Pode ser que não tenha. Tá certo? Outra coisa aqui na jornada BPM, né, pessoal? É aquele post que eu prometi lá hoje. Acho que eu fiz hoje lá no meu LinkedIn. Você sabia que há uma relação entre a gestão de processos de negócio com a gestão do conhecimento? Olha que legal. Pessoal, a modelagem de processos, o BPMN, você modelar os processos pode dar aporte à gestão do conhecimento. Por quê? Você vai estar com tudo na sua empresa registrado, padronizado, as regras colocadas. Isso é gestão do conhecimento. Isso é transformação de, de conhecimento tácito em explícito. Tá certo? Então você vai modelar a gestão do conhecimento. Mas você pode também fazer a gestão do conhecimento como processo estratégico de um cenário BPM. Olha só que legal. Então, por exemplo, lembra da cadeia de valor? A GC, a gestão do conhecimento. <laughs> a Luiz. A, a GC, gente, ela entra como um processo estratégico. Ela não entra como um processo primário. Porque ela não entrega valor para o seu cliente. Só que você vai modelar esse processo de GC antes de você fazer qualquer bobagem do tipo pensar numa ferramenta de GC para implantar na empresa. Tá certo então você vai modelar o processo de GC. olha que legal modelar o processo de gestão do conhecimento eu já fiz isso e o resultado foi foi muito legal foi muito sofisticado né aqui ó olha só isso aqui é tudo tela real tá isso aqui é tudo tela real de um é, trabalho que eu realizei tá certo muito bem, outra coisa importantíssima, escritório de processo. Né? O escritório de processo, gente, o escritório de processo é um conceito que você vai agregar lá dentro uma governança. Tá certo? E eu estou numa fase dessa, num negócio que eu estou trabalhando. E funciona muito, tudo vai passar por lá. Só que nesse caso que eu estou fazendo, nós estamos fazendo um escritório de processos e projetos, processos e pro... cabe você fazer isso também, tá certo? São os BPOs, né? Business Process Office, tá certo? Igual tem o PMO, tá certo? São os escritórios para você pensar nos processos de forma estratégica vai ter uma equipe lá, tá certo? Composta por três, quatro pessoas. Então, eu já tive algumas experiências de escritórios de, de processos que dão muito resultado, são muito assertivos. Tá? E agora, para finalizar, eu queria mostrar um case de RPA. RPA é uma área... A gente pode falar que é nova, não, gente? Que você... Programar para automatizar coisa, tem muito tempo que faz isso. tá? Mas muita gente acha que RPA é novo. Não é, não, viu? RPA é Robotic Process Automatization. Tá? Então, olha bem, eu já vou comparando com o caso real, que está bem, bem na minha cabeça. Foi até junto com meus filhos. Tá? Eu tenho dois filhos que são da área de TI, eles são da área de games tá é, depois da manhã estão lançando até o, o novo games de, deles né mas eles são da área de RPA também porque eu tenho um filho que é programador raiz e ele gosta de fazer aliás ele só faz RPA raiz na, na mão mas eu vou falar os dois jeitos tá então real, RPA é automatização não é BPMS tá gente BPMS é uma coisa muito ampla. Eduardo, Fluig é uma ferramenta da, da TOTOS, né? É, que tem modelagem de processos. Eu não sei se ela tem RPA. Não sei. Tá certo? Eu não sei se tem. Não sei. Tá bom? Talvez você possa integrá-la junto com os sistemas da TOTOS. Eu não sou especialista em TOTOS. Trabalhei com totos na época que o Rodrigo Mascarenhas né, lançou a Folha. Foi a primeira em de Belo Horizonte. <laughs> Eu não queria nem ter contado. Não preparei isso aqui não, gente. Foi a primeira em de Belo Horizonte. Sabe onde que foi? No corredor do BH Shopping. No corredor. Eu tinha uma mesa. Eu era parceiro de uma empresa de computador que chamava Digitus. Eu fazia o softwares para os computadores da dígitos. Eu tive uma empresa na década de 80. E o Rodrigo Mascarenhas estava lá da minha do meu lado de uma mesinha com um CP500 com a folha de pagamento dele. Olha só que loucura. Né? Ele ficou milionário ou não, tá certo? E ele hoje cuida, eu tive com ele recentemente, né? dizer que agora é gerencia passarinho, gato, cachorro. É o que que é gerencia hoje? É muito engraçado, né? Muito bem, pessoal. Então, isso foi na década de 80, né? Bom, então, pessoal, aqui, ó, lá nós tínhamos, nesse caso, né? Problema de tempo, prazo, custo e erros humanos. Tá? muitas planilhas, muitas planilhas, muitas planilhas nessa situação. Bom, aí o que, que é o RPA? É o uso de robôs como forma de automatizar atividades repetitivas executadas por humanos. Não é um robô físico, mas um software. Não é um robô físico. São robôs softwares. Esse robô é programado para replicar interações rotineiras. Passos repetitivos de pessoas em computadores. Atualizando planilhas, fazendo cálculos, checando e-mails, cadastrando e transferindo informações. E são soluções para otimizar os processos através da integração de soluções de TI. A tendência, pessoal, é melhorar a integração das soluções. Às vezes, as pessoas. Pensam muito em silos, né? é um erro. Um exemplo muito legal desse robô foi esse caso que a gente trabalhou: que tinha que ir num determinado site, baixar um arquivo XML, transformar XML em planilha, trabalhar nas planilhas, transformar em XML de novo e subir para um outro site. Foi esse um dos casos que a gente participou. E o mais legal é que ao subir para o outro site, o que, que aconteceu? Chegou naquele, naquela tela, não sou robô. O robô marcava, não sou robô, <laughs> é muito legal. Aparecia lá, clique aqui nas imagens. O robô clicava. Ele escutava. Era por áudio. É por áudio. Escutava e clicava. Não sou robô! colocava o arquivo XML lá. Então, você tem corte de custo, diminuições de tarefas humanas repetitivas, 24 por 7. Nessa pandemia, tinha dia, dia lá em casa que tinha seis computadores trabalhando. A gente tupicava nos computadores lá em casa. Tudo executando, 24 por 7. Eliminando erros e com escabilidade assegurada. Então, pessoal, você tem ferramentas, né, IDEs, softwares prontos para RPA. Por exemplo, eu pus dois aqui, ó. Aí perdão, UiPath e Blue Prism. Blue UiPath e Blue Prism. Espero que eu tenha falado certo, tá bom? Que eu não conheço. Não conheço. Eu só dei uma pesquisada para colocar. Tá? E a programação, é essa aqui que é a nossa experiência real, que é desenvolver os robôs na mão, na unha. Né? Como eu falei, eu tenho um filho que é desenvolvedor, raiz ele, ele faz em C, os robôs em C, usando C, tá? para resolver tudo isso que nós estamos colocando aqui. Então, né? o, o case que a gente tem, partiu de uma cultura muito enraizada que a gente tentou trazer para a cultura digital. Fizemos a, a, a cadeia de valor e teve uma época, então, uns quatro ou cinco anos, que eu fui a, muito ativo no Sebrae Tech. Era um plano que tinha, ainda tem, né? mas, na época, eu era muito ativo nisso. Aí eu modelei essa organização, um escritório de advocacia. E que recentemente fez RPA. Tá? Então, recentemente que ela fez. Então, eu modelei há uns 4, 5 anos atrás, e recentemente que fez RPA para uma solução específica, que foi essa que eu coloquei para vocês. Ok? Então, gente, não esqueçam das soft skills, que é comunicação, gerenciar priorização, trabalhar em equipe, liderança, tá? e uma das principais aptidões é ter a visão holística dos cenários organizacionais. Necessita de competências técnicas, mas necessita das soft skills. Então, a beleza de um trabalho de BPM, gente, é que ele dá oportunidade de, de, de trabalhar em áreas específicas de tecnologia e negócio. Por que, que a gente tem tanta gente, tantas pessoas da área de TI que migrou para BPM? não tem tanto gente vocês não já repararam isso né? eu mesmo sou um exemplo típico desse e tem muitos porque no passado você era analista desenvolvedor e automaticamente né a gente vai ficando velho né e vai migrando para gestão então é um lugar muito bom de você se situar tá certo em, em gestão estratégica em gestão de processo, em gestão de. Pro... Você está tudo muito bem alinhado aqui dentro desse mundo que eu estou colocando, que é o mundo do, do BPM. tá? Então, gente, por que fazer isso após no IGTI? Bom, a gente tem 85% de satisfação, ou seja, é, nós temos aqui a gamificação dos nossos cursos, de, né, dão quatro ou cinco estrelas para tudo que a gente faz aqui, tá certo? 95% dos nossos alunos terminam a pós. Isso é um número muito alto. Isso é muito alto, porque o nosso TCC não é aquele TCC do modo tradicional. É um projeto aplicado e é 100% interativo. Infelizmente não deu tempo para perguntas. Olha só, 21 horas. Não deu tempo para perguntas. Mas eu prometo que a gente faz outros eventos depois. Tá? Eu estou sempre fazendo, tá? É, a gente fala, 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 né? E acabou que foi, que foi muito conteúdo, né? Espero que vocês tenham gostado. Tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado. É, como a Tamires falou, essa palestra vai estar disponibilizada, né, Tamires? Aí, ó. Essas são as referências. Isso. Então, olha, olha bem, pessoal. A, vai estar disponibilizado essas referências que eu. Passei aqui com, com calma, tem referências preciosas aqui para vocês pegarem quem tá, quem deseja, né? Então é isso, tá gente? Espero que vocês tenham gostado. Nós vamos estar aqui fazendo outras coisas. Não esqueçam do evento Data Universe. Entre no meu LinkedIn, se inscrevam lá. São 20 horas de conteúdo de data analytics, data science, BI e engenharia de dados. Gente, grande abraço para vocês, tudo de bom, viu? Grande abraço, até a próxima, bem? Obrigado.